Creo que é un torneo que os nenos crezcan como personas, algo que lles axude a medrar como persoas. O resultado é o neno. A animación del público que é muchísimo diferente. Sim, o torneio faz sempre bem a equipa. Unimos sempre mais. O torneio que junta a componente desportiva é uma diversidade de outras atividades extra-futebol que tornam a experiência muito mais enriquecedora, como ela. E que estes jovens continuem-se a divertir, queremos nos divertir e isso é o mais importante.